Olá, bem-vindo ao Staying Awake. Eu tenho um distúrbio do sono. Não consigo perceber a diferença entre a minha vida acordada e os sonhos. Olá, bem-vindo ao Staying Awake. Eu tô enlouquecendo. Que partidão você é? Você é um inútil. Steve. É Steven. Eu não consigo dizer a diferença entre a minha vida e os sonhos. Obrigada. Perdi uma lente de contato. Espero que você encontre. Obrigado. Alô? Ai, meu Deus, você tá vivo! O que tem de errado com você, Mark? Por que me chamou de Mark? Deve ser muito difícil. As vozes em sua cabeça. Existe caos em você. Abrace a sua loucura.